I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Galerinha, no vídeo de hoje vamos estar dando organizada aqui na bagaça, né? Como vocês viram aí, Rondinho que chegou pra gente aqui de reboque, né? Infelizmente tem coisa na vida que às vezes a gente traça um plano, às vezes a gente começa a ver que aquele plano não vai dar certo, então a gente tem a opção de mudar, né? O importante é o seguinte, é nunca desistir. É melhor a gente estar sempre mudando, sempre evoluindo, beleza? E aprendendo também com nossos próprios erros. Então, daqui pra frente, vou passar a pegar um serviço ou outro dentro de casa. Não vai ser mais oficina igual antigamente, mas vou ter que estar fazendo um serviço ou outro. Até porque eu preciso de grana pra estar pagando as contas, né? Então, vamos lá, galerinha. Vamos começar dessa organizada aqui. A Fiorinozinha tá ali, tem chovido bastante, né? Como vocês viram aí. Aí tá ali tampada ali. O que eu vou precisar fazer aqui? Vou mostrar vocês. Vou tirar a Fiorino daqui, gente, e vou passar a Fiorino pro lugar do Escort. O escortão, infelizmente, vou ter que botar ele fora porque eu vou precisar dessa vaga dele. Mas eu vou estar colocando ele ali. Vou tirar agora o Fiat Linea daqui, pra gente ter esse espaço aqui, até porque poder ter umas coisas dentro do escort ali. E vamos estar organizando toda essa bagaça aqui. Tá organizando aqui atrás também, o motorzinho do mano tá aqui pra gente montar. Vou estar organizando aqui minha bancada aqui de teste aqui, meu ferramental. O compressorzinho, galera. Esse compressor vou ter que estar tirando aí daqui pra me pegar esse espaço aqui. Porque de vez em quando na chuva bate água e ele vai lá para debaixo da bancada, beleza? Então é isso aí, vamos começar a dar início aqui à organização aqui. E vou pegar o golzinho também que tá ali fora, como vocês sabem. O golzinho que tá ali fora, eu vou trazer o gol aqui para dentro. Porque eu não quero que fique carro no meio da rua, vai ficar bagunçando não, né? O espaço que tem é esse daqui, então vou ter que me organizar com o espaço que eu tenho. Beleza? Então, vem comigo. Uma semana preso dentro de casa na chuva, né? Né, Gup? O solzinho está bom, hein? Você já tá cansado já? E aí, galerinha, tirei aqui os cortão. Hoje é só aquele vlogzinho mesmo. Aí botei os cortão por aqui. Ele vai ficar por aqui alguns dias aqui até eu resolver o que eu vou fazer com ele. E a gente vai estar botando o golzão pra dentro, beleza? Então vamos que vamos. Tem que jogar água aqui pra poder limpar a sujeira. Que a gente vai trazer o Fiorino pra cá. No caso aqui pra Fiorino até é bom, gente. Não tô isolando ela não, porque aqui ainda bate mais sol do que naquele canto ali por causa do paredão aqui. Oh,
galerinha, me empurrar a cara dá trabalho, hein? Vou ter fiorinozinho aqui. Claro que esse espaço aqui não vou ter como lixar. Mas quando eu for mexer nesse carro, tempo firmando legal o sol, eu vou botar o macaco, puxar ela aqui pro centro aqui, fazer o que tiver que fazer, encostar lá até a gente pintar. Até a gente tá fazendo a cobertura aqui. Cansei, mano. Pegar uma praia lá, dar umas caminhadas, porque o negócio tá bravo. Agora vamos pegar o Rondinha e vamos botar o Rondinha pra cá, pra gente acabar de tirar esse motor, mas primeiro eu vou dar uma lavada aí, beleza? Vem comigo. Pessoal, dizem que tudo organizado se torna mais fácil, né? Então qual é a ideia agora? Como vocês estão vendo a fiorinozinha tá aqui, o que eu tô pretendendo fazer? Como o Rondinha é pequeno, tô pretendendo botar o Honda atravessado lá, de frente, lá pra bancada, e colocar o Gol aqui na frente da Fiorino. O Gol vai ficar entre a Fiorino e o Honda. Eu acredito que com o macaco eu consigo chegar ele pra lá, porque a Fiorino tem como ir um pouquinho pra trás ainda. Já tive outra ideia aqui. Cobertura que eu ia fazer lá, pra me mexer na Fiorino, vou fazer o quê? Vou meter um toldo ali pra cá, que aí eu cubro literalmente a Fiorino. A ideia vai ser essa. Meto um toldo de lá pra cá. Aí vai ficar show. Agora vamos ter que rodar no macaco um rondinho pra colocar lá, beleza? Então vamos ver que bicho vai dar aí, vem! Eita vida de jumento! Agora galera, vamos pegar o golzinho agora e vamos encaixar o golzinho naquele canto ali, ó. Vai ficar entre a frente da Fiorino e entre o Honda, né? A gente joga ele no macaco, vou ganhar todo esse espaço aqui do meio, porque antes ia ficar um na frente da Fiorino e o outro aqui. Ia tampar mais ou menos até a porta aqui da entrada aqui. Mas a ideia foi minha. Beleza? A ideia da dona Onça tá falando lá que tá lá dentro, ó, atrás do espelho. Ó, vamos pegar o golzinho e vamos jogar o golzinho pra dentro. Pessoal, essa é a vida de jumento mesmo, ficar empurrando o carro, né? Rapaz, tem uma coisa que eu detesto nessa vida, ficar empurrando o carro.
Mas sem sacrifício não tem vitória, né? As coisas organizadinhas a gente consegue estar desembolando aí o dia a dia de trabalho, né? Eu não vou encher o quintal de carro por dois motivos. Uma, porque hoje eu não tenho mais saúde para ficar me entupindo de carro, que é o principal. E outra, também não tem espaço, né? Então a gente tem que aprender a administrar. O Rondinha ficou aqui, ó. Tem bastante espaço aqui pra gente estar acabando de arrancar o motor. Tem espaço aqui. Ficou bem afastado da parede. Se eu quiser mexer em alguma coisa aqui, ainda tem um espaço. Senão só chegar um pouquinho ele pra lá, né? Papai já vai te soltar já, tá, filho? Vamos lá. O golzinho aqui ficou aqui também, ó. Tem um espaço aqui pra tá montando o cabeçote. Tem espaço aqui na hora de mexer na correia dentada, tirar a roda. Tem todo esse espaço aqui de boa. Ficou bem afastado da parede lá junto com a Fiorino, né? Ficou legal. Tenho todo esse corredor aqui, se caso chegar algum carro e fazer um servicinho rápido. Entra e sai, né, galera? Aqui, ó. Tem todo esse espaço para os cachorros. Começar a dar uma limpadinha aqui também no terreno. Os cortezinhos vai ficar aqui por enquanto. Entendeu? Os cortezinhos vai ficar aqui. Fiat Lina a gente vai colocar para dentro para estar fazendo a revisão. Porque essa semana o Juninho vai estar trazendo aí o material. Vamos dar aquela geral aqui na frente. Pelo menos não fica bagunçado a rua, né? E a entrada vai ficar limpinha. Vou estar dando uma limpada aqui também no portão. Isso aqui tá uma nojeira. A entrada aqui agora vai ficar bem favorável. Tem todo esse espaço aí de frente, né? A gente também não tira o espaço dos cachorros, nem perturba a Dona Onça, né? Semana passada a Dona Onça tava meio bolada aí, que a gente tava sujando a roupa dela de poeira ali, de lixamento. Tá brabo. Então, vamos que vamos. Agora vamos acabar de limpar aqui e volto com o vídeo pra vocês, mostrando pra vocês. Se vocês acabaram de ver, é isso mesmo, galera. O carrinho, o Rondinha que chegou ontem pra gente de reboque, ele já chegou sem o cabeçote já. E eu vou estar contando a história pra vocês aí, por que ele chegou sem cabeçote. Tá, ele chegou assim já desmontado já. O cabeçote dele, as peças, vamos ver se dá pra gente abrir a mala aqui. Aqui ficou, ó, ficou bem espaçoso aqui, mas só não vai dar pra gente estar abrindo a mala aqui agora. Mas aí é só a gente chegar um pouquinho pra frente que eu tenho toda essa locomoção. Claro, galera, deixando claro também que é porque esse carro é pequeno, é um carro maior, eu não tenho como colocar ali. No caso aqui, ó, se fosse o Gol, com o mesmo problema de motor, algo parecido no cabeçote, o Gol também poderia colocar lá, que é um carro pequeno. Tipo, Fiat Linea pra me colocar lá, eu tô ferrado. Mas, vamos acabar de organizar e volto já, vem. Fala, galera, voltei aqui, rapaz, mas tô morto. Morto com farofa, como costumam dizer o ditado aí, né? Galera, empurrar carro, lavei tudo, vocês podem ver que já tá tudo organizado já pra nova etapa do canal e a nova etapa da vida pro pessoal também, né? O problema é que a gente nunca pode desistir, né, galera? Toda oportunidade que a gente tem, deixando claro que tanto eu quanto Dona Onça, a gente não queria mais negócio de trabalho em casa, de carro e coisa e tal. Só os projetinhos. Mas, infelizmente, a gente tem que trabalhar com aquilo que a gente tem, né? Hoje a condição é essa, não tem outra coisa para poder fazer, não tem outro espaço. Já tentei ver uma loja aqui na minha cidade aqui, só que uma loja que dá dois carros dentro aqui custa R$ 1.500, R$ 2.000. Então não compensa. Não compensa fazer isso, né? Então a gente vai se adaptando ao que a gente tem. A gente tem que fazer o melhor com o que a gente tem. Quando tiver melhor, faremos melhor ainda, beleza? Então vem comigo que eu vou estar mostrando para vocês aí. Tá aí a Fiorino. O golzinho, consegui encaixar o golzinho nesse cantinho aqui. Entre a Fiorino e entre o Honda, né? O Honda aqui, como vocês viram, chegou ontem pra gente aí de reboque. Ele já chegou assim com 50%, quase 50% já desmontado já. Tá sem o cabeçote. Vou mostrar para vocês aqui onde que veio as peças. Tá aqui as peças dele, veio tudo na mala aqui, galera. Veio tudo na mala, tá aqui cárter. Olhando aqui, ó, ó, o dedo tá limpinho. Ó, olhando pelo estado do coisa, olha a cor do óleo que tava nesse motor. Então, possivelmente aí deu um chabu, né? Infelizmente eu queria ter escutar o barulho desse motor, né? Eu queria ver esse motor funcionando. Mas não foi eu que escutei o barulho do motor, então não sei se o carro tá com problema de biela, se o aquecimento ali acabou ferrando o pino de pistão, dando folga, dilatando, encolhendo anel de segmento, eu não sei de nada, galera. Aqui, como vocês viram, chegou no reboque, tô pegando o carro no escuro, na segunda-feira, hoje é sábado, na segunda-feira eu vou estar arrancando, acabando de arrancar o motor fora, tirando aqui, ó. O cabeçote tá aqui, porque esse cárter aqui, galera, deixa eu botar aqui no chão. Vamos ver aqui que... De repente ele fica por aqui por enquanto, ó. O cabeçotezinho dele tá aqui, agarrado ali junto com o coletor de descarga. Tá tudo aqui dentro. Tá aqui as pecinhas, roda fônica, polia, polia de bomba d'água. O mano mandou aqui, ó. Tendo a garrafa pet aqui, show de bola, que deixou os parafusinhos tudo legal ali. E deixou aqui a admissãozinha pra
tá ali no canto ali atrás, tá um pouquinho escuro, mas tá as bobinas ali. E as peças veio tudo na mala assim, né? O golzinho ficou aqui que a gente botamos ele pra dentro, que agora as coisas estão organizadas, tem como a gente tá montando o cabeçote dele aqui, tem espaço pra cá, tem espaço pra cá. Ficou bem favorável. Galerinha, qual o motivo do cliente ter trago esse Honda pra cá? O motivo foi o seguinte: eu comentei com um amigo que possivelmente ia voltar a fazer um servicinho ou outro em casa, né? Hoje eu tenho que comprar o quê? Preciso comprar um scanner, né? Porque quando eu parei de trabalhar a primeira vez, eu vendi o scanner para um amigo, até porque eu tava na necessidade da grana, porque tava sem trabalhar. Não tenho vergonha de dizer, né, galera? A gente passa alguma dificuldade na vida. O importante é a gente não desistir, tá sempre tentando, né? No outro dia eu vi no Facebook uma frase que dizia: cada dia que você não desiste é um dia que você vence. Então, para mim, hoje é um dia vencedor, amanhã vai se tornar um dia vencedor. O ontem foi um dia vencedor e eu deixo essa frase para vocês aí também. Beleza? Então é isso aí. O mano trouxe por quê? Porque ele prefere fazer o serviço comigo. Ele deixou claro o seguinte: Tigrão, eu posso gastar com você a mesma coisa que eu ia gastar na oficina que o carro tava, mas eu prefiro fazer com você. Assim, eu agradeço do fundo do coração, porque você sabe que tem pessoas independentes que falam mal de você, um ou outro. Como você nunca vai agradar todo mundo, sempre existe aquele que te apoia, existe aquele que sempre vai estar te dando uma força e acredita no seu trabalho. Beleza, galera? Então é isso aí. A partir da semana que vem agora, para vocês também vai ficar bom, porque vai ter mais conteúdo no canal para vocês. Vou estar botando aí pelo menos 2 ou 3 vídeos por semana aí. É só eu acabar de me organizar e o conteúdo vai aumentar, né? Agora o que eu vou fazer? Tá aqui, o carro já tá com as capinhas aí, como vocês estão vendo. Aqui eu não consigo trabalhar sem botar a capa no carro. Montar o motor aqui do mano aqui para poder estar liberando para ele. Vou ajeitar toda essa bagunça. Minha bancada aqui tá com as coisas tudo, porque tinha algumas coisas aí do lado de fora. Os alternador, motor de arranque, como vocês viram no vídeo passado, chegou aqui o nosso ferrinho de solda. Agora que a gente vai conseguir fazer nossos alternadores, né? E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Deixa o dedo no like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho aí, compartilha com os amigos se tiver condições, porque a partir de semana que vem vai ter muito mais conteúdo para vocês. Não vou estar fazendo aqui um vídeo de um monte de carro. Vai ser cada vídeo individual, dicas, né, procedimentos, pulo do gato, um pouco da experiência que eu tenho, vou estar sempre passando para vocês. Valeu, galera? Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de deixar o dedo no like aí, não deixe de visualizar, aperta o sininho aí para dar um tiro de vídeo lá no sininho lá para estar recebendo todas as notificações. Forte abraço, um bom domingo para todo mundo e fiquem com Deus. Fui!